Olá pessoal, eu sou Sandro Calef, um enfermeiro apaixonadíssimo por aviação, e hoje eu trago aqui no Hangar Calef essa linda maquete do L049 da Panair do Brasil, uma empresa lendária que foi infelizmente destruída pelo governo militar em 1965. Então vem comigo e solta a vinheta! E aí pessoal, esse aqui é uma raridade aqui na coleção, é um Lockheed Constellation L049 da antiga Panair do Brasil. Mas antes de eu falar desse avião aqui, desse Constellation L049, deixa eu contar um pouquinho, rapidinho, da história da Panair do Brasil, tá? A Panair, pessoal, foi uma das maiores empresas aéreas do Brasil e levou o sinônimo aí de segurança, qualidade para o mundo inteiro, tá? Ela foi referência mundial aí em termos de manutenção das aeronaves, em qualidade de voo, em qualidade de serviços de bordo. Ela foi copiada aí por muitas empresas devido à sua qualidade ser muito grande e levou aí esse sinônimo de ser uma empresa aérea de referência e de bandeira nacional para o mundo todo, né? Então ela era uma representação aí do Brasil no mundo inteiro, né? Até que foi cruelmente, tá, destruída pelo governo militar em 1965, simplesmente por uma questão de vingança, porque os seus proprietários eram contra o regime militar e eram a favor de JK, né, de Juscelino Kubitschek, e pela essa contrariedade dos seus proprietários serem não muito a favores do regime militar, né, na época da ditadura que começou em 1964, a Panair teve aí o seu pouso forçado declarado aí, né? Alegaram inúmeras dívidas que a Panair realmente não tinha em comparação com as outras empresas aéreas, e essa história é muito bem contada aqui neste livro chamado Pouso Forçado, do Daniel Leb Cezac, tá? Então a história por trás da destruição da Panair do Brasil pelo regime militar. Um livro maravilhoso de ler. Eu li ele praticamente numa sentada só, né? É incrível. Então vamos falar um pouquinho aqui sobre o Constellation, né? O Constellation era chamado carinhosamente de Connie. ele foi o 51ª miniatura de avião a chegar aqui no Hangar Calef, e veio aí nas cores da Panair do Brasil, tá? O Connie, né, L049 Constellation, é um quadrimotor. Quadrimotor a gente sabe aqui porque ele tem 4 motores, tá? São motores a pistão, não é turbo-hélice, tá? Então ele é movido a pistão. E são os 4 motores da Wright Cyclone, né, que teve aí esse modelo aqui, L049, 88 unidades produzidas de 1942 a 1946, sendo que desses aqui 14 eram aviões militares e 74 aviões civis. Depois veio o Super Constellation, que eu prometo fazer um vídeo especial aqui, que eu tenho um Super Constellation da TWA, tá, para trazer aqui no canal com vocês. Ele tem um design muito moderno, tá? Eu acho ele um avião elegante, bonito. Ele lembra aí um golfinho, né? Ele foi muito usado aí na década de 40 até a década de 70 mais ou menos, como transporte de passageiros e como avião de transporte militar, tá? O primeiro voo do Connie, né, desse Constellation, dos Constellations na verdade, aconteceu em 9 de janeiro de 1943 e ele foi introduzido aí pelas Forças Aéreas dos Estados Unidos em 1943. E pela aviação comercial foi pela TWA em 1945. Então ele era capaz de transportar entre 60 e 81 passageiros, media aí um tamanho de 69 metros de comprimento por 37,5 metros de
de envergadura, né, de ponta a ponta de asa, tá? E ficava aí a mais ou menos 7,2 metros do chão. A velocidade máxima do Constellation L049 era de mais ou menos 600 km por hora, 607 km por hora, que dá um Mach aí de 0,491, a velocidade do som. Mach é em relação à velocidade do som, é 1.200 e alguma coisa, tá? E a velocidade de cruzeiro, que é aquela que ele voava naturalmente, ficava em torno aí de 500 km por hora, que dá um Mach de 0,404. Ele tinha uma autonomia para a época razoável de até 8,3 horas de duração ou 6.400 quilômetros, e pelo fato dele não ser pressurizado, ele voava aí numa altura de mais ou menos 7.700 metros, tá? O bichão pesava aí 22.404 quilos vazio, tá? E o peso máximo de decolagem dele era de 39.122 quilos, tá? Mas vamos lá falar um pouquinho de acordo com a minha planilha virginiana, né? Como vocês sabem, eu sou virginiano. Virginiano adora uma planilha, adora número, adora classificações. Então, uma planilha na vida do virginiano é essencial. Ele foi o 51º a chegar no Hangar Calef. Ele veio aí no dia 27 de setembro, recentemente aí de 2023. Foi presente do maridão Eric Calef, que comprou essa maquete aqui na loja da Bianchi. Por incrível que pareça, pessoal, a gente tem uma sintonia tão boa que eu tinha encomendado esse avião para um outro fornecedor igualzinho a esse, e ele comentou comigo: comprei uma surpresa para você, e eu perguntei qual era, né? Ele falou: é um Constellation da Panera. Eu falei: caramba, eu comprei um também. Só que graças a Deus o pessoal lá da Curiosidade da Aviação me conhece como colecionador, e a gente conseguiu fazer uma substituição pelo Braguinha 727-200 da Força Aérea Brasileira, né? E chegou aí, eu já até postei o vídeo desse avião da Força Aérea Brasileira, que era o avião presidencial, que era o 737-200, né? Então, ele chegou aí no dia 27 de setembro de 2023, tá? O Eric comprou na loja da Bianchi, e ele tá numa escala de 1 para 100. Pra gente saber o tamanho mais ou menos, a gente divide o tamanho real do avião, tá? Por 100 e multiplica aqui por 100. Então, a gente vai pegar o tamanho dele de comprimento e a envergadura, dividir por 100 e multiplicar por 100, e essa miniatura tem 35,5 centímetros de comprimento, e ele tem aí uma envergadura de 38,5 centímetros também de comprimento, né? Então é um avião que é grandinho, é bem delicado. Eu tenho um ciúme muito grande desse avião, tá? Pelo fato de ser a Paner, principalmente depois de ter lido esse livro Pouso Forçado do Daniel Leb Sasaki, né? Que conta a história da Paner toda. Eu acho que vale muito a pena para quem gosta de aviação ler essa história. Muitas pessoas não conhecem a Paner do Brasil, porque infelizmente ela foi desinstituída, né? Foi roubada em 1965, ela voou aí de 1900, no início da década de 30 até 1965, fazendo serviços aí de qualidade para o Brasil e para o mundo inteiro, mas infelizmente a ditadura militar acabou, em prol de outra empresa aérea, desinstituindo, né, e tomando todas as rotas internacionais que a Paner tinha, e acabou passando as rotas internacionais para a Varig e as rotas nacionais para Cruzeiro do Sul. Então vale muito a pena, tá, gente? É um livro histórico, gostoso de ler, numa linguagem bem entendível, né, que é esse livro Pouso Forçado do Daniel Leb Sasaki, tá? Eu gosto bastante, eu li esse livro, nossa, é um momento de muita sensibilidade para a gente conhecer a história, inclusive não só da aviação, mas do nosso país, tá? Então, esse avião aqui, que eu vou trazer aqui para vocês, o número da matrícula, é o Papa Delta Delta, né? A gente conhecendo aí numa linguagem mais simples, PPPDD, chegou na Paner do Brasil em 6 de março de 1961. Ele veio da Panam Airways, né? A Panam
dos Estados Unidos, que era sua sócia na época. No livro lá do Daniel ele explica como era essa transição da criação da Panair em relação com a Panam, tá? Então ela era sócia da Panair na época e ela operava esse Constellation L049 operava com 4 pilotos e entre 2 a 4 comissários de bordo. E tinha uma capacidade aí, para a época era uma capacidade importante de 60 a 81 passageiros. Hoje a gente vê aviões transportando até 800 passageiros, como é o caso do A380, se for considerado uma classe única econômica, né? Então ele para a época ele era um avião bem evoluído. Então o último voo do Papa Delta Delta, né, aconteceu em 30 de abril de 1964 e infelizmente esse avião ele está desmontado e as peças dele fazem parte da massa falida da Panair do Brasil, né, que num ato aí de sensibilização do governo federal teve o reconhecimento de abuso na sua falência, né, pela comissão de anistia desse governo federal, agora em 27 de março de 2023. Uma última curiosidade, né, que só para a gente saber como andam os Constellation, né, em 2017 apenas 2 aeronaves desse Lockheed Constellation, né, L049 mantinham condições de aeronavegabilidade em todo o mundo e ambos os modelos são militares, né, o que a gente chama de C-121C. Uma delas opera com a matrícula suíça e a outra com a matrícula australiana e estão bastante ativos aí voando como aviões militares. Eu acho esse avião um avião muito bonito. Tá, ele tem, ainda mais com essas cores da Panair do Brasil, é um avião clássico, ele tinha trens de pousos bem compridões, né? Até recentemente eu reassistindo a novela Senhora do Destino, né? A Dona Laura, que era interpretada pela gloriosa Glória Pires, Glória Menezes, trouxe, né, ela já num estado de demência de Alzheimer, fala, nós vamos para Paris voando nos Constellations da Panair. Né, e o marido dela, que fazia o papel do Raul Cortez, fala, a Panair não existe e os Constellation também não. Né? Então ele é um avião emblemático, ele é lembrado muitas vezes aí em obras, muitas pessoas no Brasil ainda não lembram ou não conhecem a história dessa empresa aérea chamada Panair do Brasil. Então, para vocês terem uma ideia, a Panair do Brasil ela foi tão importante, né, no nosso cenário de transporte aéreo nacional, que Milton Nascimento e Fernando Branco compuseram a música Conversando no Bar, que foi eternizada aí pela voz da Elis Regina, que eu vou deixar um trecho aqui no final desse vídeo para vocês. Então, pessoal, essa aqui é uma amostra, né, reduzida aqui, que se eu fosse contar a história da Panair toda, daria aí um livro, né, do Daniel Lebczak. É uma empresa aérea que eu fiquei muito feliz que quando chegou agora o dia 27 de setembro de 2023, a Comissão de Anistia do Governo Federal reconheceu que foi abusivo o fechamento da Panair do Brasil. Né? Eu me emocionei muito com esse livro, então, Daniel, parabéns pelo seu trabalho. E se você gostou desse vídeo e não se inscreveu ainda no canal Hangar Calef, se inscreva, me ajuda aí a crescer enquanto canal no Hangar Calef, que eu vou estar trazendo as minhas miniaturas de aeronaves para vocês, curiosidades sobre aviação, né? Inclusive eu ganhei ontem de presente um B-29 da Boeing, que foi o avião que soltou a bomba, né, Little Boy na Segunda Guerra Mundial, né, da bomba de Hiroshima, que eu tô vendo aí com parceiros para me ajudarem a restaurar essa miniatura, que eu vou trazer um vídeo. Se eu não trouxer esse vídeo para vocês em tempo, eu vou fazer um shortzinho para poder mostrar aqui para vocês. Então, se você não se inscreveu, se inscreva aqui no Hangar Calef, deixa aquele seu like bacana para ajudar o nosso canal a crescer, comente, tire dúvidas, pergunte, que eu gosto muito desse assunto de aviação, e vamos estar juntos aí aprendendo coisas juntos também, tá bom, pessoal? Então, eu
deixo aqui o meu ursinho, deixando um abraço para vocês. E valeu, aproveita, assiste aqui no final do vídeo um trechinho da música Conversando no Bar, interpretada por Elis Regina, tá bom, pessoal? Um abraço de urso e um beijo no coração e valeu! Descobri que minha alma é o que a memória guarda dos tempos da Pané. Aquela briga e aquela fome de bola, e aquele tango e aquela dama da noite, e aquela mancha e a